Boa noite, senhor. Francis. Está tudo a postos? Como combinado. Não falta muito para revelar a verdade. Estão na mesa. Sebastian. O acesso ao telhado é pelo quarto. Bom trabalho, Francis. Ao seu dispor, cavaleiro. O Francis serviu nas forças da Commonwealth. Uma besta. Traz-me recordações bem antigas. É melhor ficarmos em silêncio nesta missão. Vamos andando. O complexo é patrulhado durante a noite. Há guardas em todas as entradas. Qual é o ponto de incursão? Os jardins. Vão dar-nos cobertura para entrarmos sem darem por nós. Siga-me. Vamos para os telhados. Venha, irmão. Por aqui. Vamos continuar, sim? Estou bem. As informações do Francis estavam certas. Homem de confiança, parece. Nem por isso. Tenho uma dívida a saldar.
As consequências de não cumprir a sua palavra revelar-se-iam muito desagradáveis. Temos de encontrar um ponto seguro no jardim para fixarmos a corda. Planeou uma entrada bastante teatral. Pode ser, mas... O mirante parece-me ser adequado. Ótimo. Vamos disparar a corda. Feito. Alistair, preciso que fique aqui e vigie o meu caminho. Mal chego lá, faço-lhe sinal para entrar. Muito bem. Tenha... cuidado. A minha irmã não me ia perdoar se eu regressasse sozinho. O que ela não sabe não a pode magoar. Confiar em mim. Esta é a única via. Raios. Vá ao jardim inferior. Deve conseguir encontrar uma chave com os guardas. Sem chave. Continua à procura.
Dá mais guardas para revistar.
a ouvir coisas. Dá mais guardas para revistar. Intruso! Aqui! Sem chave. Continua à procura. O que foi? Estou a ouvir coisas. Dá mais guardas para revistar. Está alguém por aí? Thank you.
Localizei a chave. Leve-a e depois dirija-se para o jardim inferior. Luca, passei pelo portão. Siga-me por aqui.
aqui. E a seguir? Vá pela ala oeste. Eu sigo pela este. É melhor evitarmos o comunicador a partir de agora. Bem visto. Aqui. Encontramos-nos lá dentro. Thank you.
Meu galante cavaleiro. Parece que cheguei mesmo a horas. Suponho que sim. Embora não esteja na minha natureza deixar que um guarda me leve a melhor. Vem sozinha. A Devi e o Phil estão comigo. Estão a tratar do resto dos guardas. E você? Não pude envolver o meu esquadrão, mas há mais um comigo. E confia nessa pessoa? Sim, com a minha vida. Muito bem. E agora? Reunimos lá dentro e avançamos para a sala de... Vamos. Ei! Vamos. Como pode ver, enfrentámos alguma resistência. Eles estão aqui. Encontramos uma entrada. Uma vez no lugar, podemos usar o coche para subir à varanda. Cavaleiro, ajude-nos a empurrar isto. Vamos. É isso. Vamos.
aqui em cima. David, não. Preciso que fiques. Rani, preciso de estar ao teu lado. Estás sempre, minha filha. E ele e o seu cúmplice? Ouve o meu conselho. Não sabes o quão querida és para mim? Então por que me afastas? Porque preciso que continues com a causa se me acontecer alguma coisa. Não digas isso. Deve. Embora não confie em mim, sabe que eu vou proteger a sua rainha. Devo isso tanto a ela como a si. Cumpra a sua palavra. Acredito que não quer ver o lado mau dela. Homem da companhia abatido! Vamos para dentro antes que cheguem mais guardas. Cuidado! Especialistas espingardeiros! Vou-te apanhar, capaz! Chefe! Há mais a chegar pela retaguarda! Lá de baixo! Distraia-nos, que eu vou avançar! Maldição! Cuidado! Especialistas espingardeiros! Cuidado! Especialistas espingardeiros!
Cuidado! Especialistas espingardeiros! Vou-te apanhar, cabrão! Chefe! Há mais a chegar pela retaguarda! Lá faz também! A carregar! Maldição! Ele está a levantar! Cuidado! Especialistas espingardeiros! Chefe! Há mais a chegar pela retaguarda! Vou-te apanhar, cabrão de merda! A recarregar! Alvo abatido! Maldição! Ah! Venho de recargar! Homem abatido! Homem abatido! Guarda abatido! Acho que este era o último. Podem chegar mais a qualquer momento. Vamos continuar.
cavaleiro. Porque espera. Lucan, não dispare! Esta é Lakshmi Bai, a líder da rebelião. Ela é sua aliada. Perdeu o juízo por completo, homem. Podia perguntar o mesmo. Se não o conhecesse, jurava que me tinha trazido para uma emboscada de rebeldes. Como eu podia temer ser preso? Não temos tempo para isto! Precisávamos de ajuda e ela foi a única a quem pude recorrer. Isto é loucura. Está a pôr em perigo o coração da nossa ordem. Alistair, tem de confiar em mim. Pediu que encontrássemos provas. Ela esteve comigo em Blackwall e testemunhou o que encontrei. Quer dizer que ela o ajudou a destruir as docas da United India Company? O meu pai tinha razão. Foi um ato de puro terrorismo. Ela usou... Foi ela que chamou a minha atenção para esta conspiração. E se vamos levar isto a bom porto, a sua ajuda é crucial. E se estiver errado? Então nós responderemos pelas nossas ações. E sofreremos as consequências. Como o Mallory. É bom que tenha razão, Gray. Não gostaria de o ver no lado errado desta confusão. Nem eu, irmão. Estão ali, ao fundo do vestíbulo. Livre!
Por aqui, através da varanda do pátio. A sala de arquivo é em frente. Arquivos. Procure manifestos, documentos de carga, ordens de requisição. Tudo o que possa ligar a companhia aos carregamentos de híbridos. É impossível encontrar algo no meio disto tudo. De ver alguma coisa. Isto é um desperdício de tempo.
cavaleiro! Aqui! Vai querer ver isto. Carregamentos enviados para a minha terra natal. Se este registro é verdadeiro, a companhia tem agora uma base em todos os estados indianos. Aqui, o carregamento da Agamemnon, destinado à costa oriental das Américas. E mais 3 carregamentos planeados na mesma rota. A seguir é o RMS Oceanic. Vai zarpar em 6 semanas. O fim, não é? Já acredita em mim? Ele está por trás de tudo isto. As mortes de Whitechapel. O flagelo dos híbridos. United India. Tudo você. Jacob Van Neck. Oh, como os panfletistas da Fleet Street carinhosamente me cognominaram. Jack, o estripador. Ao seu serviço. Agradeço-lhe, Sir Lucan, por me entregar estes intrometidos. Trate deles. E não nos falhe. Você. Um belo imprevisto, não diria, Sir Galahad. A líder rebelde capturada. E um traidor revelado. Tudo de uma cajadada só. Claro que o traidor é você, infelizmente. Alistair. Como pode? Perdoa-me, irmão. Tenho de cuidar da minha espécie acima de tudo. A sua espécie? Fuja!
Comando, temos confirmação de vários intrusos na United India House. A polícia metropolitana recebeu ordens para estar em alerta. A proteção e a segurança do Lord Hastings é a nossa principal preocupação. Prendam todos os suspeitos com máxima precaução. Galahad, fique onde está. Esperem, eu posso explicar. Já disse, não se mexa. Chegou no momento certo. Recebemos relatos de uma perturbação. Sim, Sir Galahad irrompeu por aqui com um bando de rebeldes tencionando matar. É mentira. Veja o resultado desta sua incursão. O cúmplice de Sir Galahad era uma mulher. A líder da rebelião, na verdade. Ela conseguiu-nos fugir, mas por pouco tempo. Ordena aos guardas da companhia que baixem as armas, Lord Hastings. Os cavaleiros tratam da captura da líder rebelde. Isa, ouça-me, está a incorrer num erro grave. Sir Percival, leve este intruso para a prisão. Lamento que esta tarefa recaia sobre si, Marquês. Não mais do que eu, monsieur. Levem-no para bem longe da minha vista. Obrigado, Lady Grain. A sua intervenção foi verdadeiramente providencial. Apenas cumprimos o nosso dever por juramento, Lord Hastings. Ainda assim, milady, faria bem manter aquele traidor sob vigilância. Será convocado para aparecer perante o tribunal. O seu testemunho será necessário. Eu estou sempre ao dispor dos cavaleiros de Sua Majestade.
O prisioneiro é acusado dos crimes mais gravosos possíveis. Sergalahed traiu a nossa ancestral confiança. Mais do que isso, ele conspirou com rebeldes sem fé. Para piorar esta litania do mal, intentou tirar a vida do nosso prezado camareiro, Lord Hastings. Sergalahed é um vil traidor, um homem sem honra nem escrúpulos. Peço que o Conselho imponha a penalidade máxima. Imploro o perdão do Conselho. Não esqueçamos o serviço do Sergalahed a esta ordem ao longo dos séculos. Talvez possamos salvar o nosso irmão cavaleiro e voltar a colocá-lo no caminho do bem. O cavaleiro comandante demonstra demasiada brandura. As provas contra o traidor são irrefutáveis. Vi o Sir Galahad, acompanhado pela líder dos rebeldes. Estava demasiado longe para os ouvir com clareza. Mas eles até pareciam conhecer-se bem. Saíam de um estabelecimento conhecido por dar guarida a rebeldes. O Sir Galahad pediu uma audiência com o Lord Chancellor e comigo. E avançou uma série de acusações sem sentido sobre a United India Company e pareceu determinado a encontrar o Lord Hastings. Tragam o Lord Hastings. Lord Hastings identificou o prisioneiro como o seu atacante? Sir Galahad infiltrou-se no nosso quartel-general durante a noite, acompanhado pela líder dos rebeldes e os seus seguidores. Só tive a certeza de que o homem que eu seguia era o Sir Galahad quando encontrei o seu casaco deitado fora perto dos esconderijos dos rebeldes. Como seu comandante, tentei dissuadi-lo de continuar com as suas alegações. Hoje é claro que não ouviu os meus conselhos. Eles incapacitaram vários guardas meus e entraram nos meus aposentos, pretendendo matar-me. Encontramos o Lord Hastings ferido pela mão do prisioneiro. Ele tem de ser condenado pelas suas próprias ações. Honrados cavaleiros, qual o vosso veredito? Culpado. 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 A sentença é a morte. Estivemos mesmo quase a desistir, não estivemos? Mais uma voltinha? Fechas! Renda-se!
ninguém pode escapar à pena. Esquece, Lord Chancellor. Estou praticamente morto. Galahad! Gentilmente, meu amigo. Será que sobrevive? Isso é para ele decidir. Aqui, meu amigo. Viva. Dois dias. Já se passaram dois dias. Não podemos deixá-lo aqui assim. Eu fiz tudo o que pude. Não cabe a mim protegê-lo agora.